Fala pessoal, fica nesse vídeo que eu vou trazer outro custo-benefício sensacional do mercado aqui. E olha que beleza, este é o ventilador Sirocco Varivelux, tá? Modelo monofásico e trifásico também, porém dessa vez com a ventoinha de metal, turbina interna de metal, sensacional. Este possui vazão de 12 metros cúbicos por minuto, 1/3 de CV, 3.500 RPM, um modelo excelente aí para extrusora, fornos, queimadores, entre várias aplicações. Ele tem acabamento em epóxi, tem reguladora de vazão própria, então você consegue ajustar a vazão nele mesmo, sensacional. Este modelo é muito fácil de instalação e manutenção também, pessoal. Então, quero ver vocês comprando este modelo de qualidade, beleza?